de setembro de 2024. Iremos passar aqui pelas principais avenidas desta cidade, cidade muito importante aqui na Mata Sul de Pernambuco. E desde já agradecendo a todos vocês aí que estão acompanhando aí mais um vídeo no canal. Pedimos que você deixe o like. Se não for inscrito aí, se inscreve no canal e ative as notificações. Passando aqui agora no bairro Nilton Carneiros, aqui a parte baixa de Nilton Carneiros. Como vocês podem ver aí, período político, né? Rua bastante enfeitada de bandeiras. Só para atualizar você aí que está acompanhando o nosso canal, mais um vídeo aqui na cidade de Palmares. Hoje vamos passar aí, ó, pelas principais avenidas. Aqui a subida à direita aqui para o bairro Nilton Carneiros, né? Um bairro bastante populoso, ó, tá asfaltado. Vamos passar aqui pelas principais avenidas de Palmares. Você se já morou aqui em Palmares, tem parentes, deixa seu comentário aí, ó. Vamos por esta via local, né? Mostrar um pouco da cidade de Palmares. Pegar aí também no final umas imagens aí do drone, né, para vocês verem um pouco a imagem do alto. Portanto, vamos que vamos. Aqui do lado direito, a antiga Cruzeiro do Sul, né? Hoje tem outra loja aí. Aqui, ó, o Nordestão Restaurante, a entrada. Vamos devagar aqui, tem um carro saindo ali. E isso aí. Vamos passar, atualizar você aí a cidade de Palmares, cidade muito importante aqui na Mata Sul, né? Conhecida aí como a terra dos poetas e a capital da Mata Sul. Logo aqui no início aqui, bairro Santa Rosa, né? Muitas lojas aí de autopeças. Vamos passar pelas principais avenidas. No canal aí já tem alguns vídeos aí da cidade de Palmares, sempre passamos por aqui. E agradecendo muito os inscritos que temos aqui no canal. Muito grato a todos vocês aí que acompanham nosso trabalho aqui no canal Vlog AP, VlogTube 95, né? Temos vídeo aqui da cidade, vídeo da Orla, vídeo da usina 13 de maio, vídeo de Feira Livres. Sempre temos conteúdo aqui da cidade de Palmares. E sempre é bem visto, né? Muito obrigado a todos palmarenses. E você que já morou aqui, mora hoje, está em outra cidade aí, né? Vamos rever aí a sua cidade, Palmares, Pernambuco. Aqui o posto, gasolina aqui está R$6,29. Vamos entrar aqui pela Avenida José Américo de Miranda. Aqui é loja de pneus. Aí marinheiro autoelétrica aí, ó. É isso aí. Vamos pegar aqui e mostrar um pouco da orla de Palmares. Uma orla bem legal aí para as pessoas fazer suas atividades físicas, fazer sua caminhada, né? Fazer um pedal aí também. Também temos aí no canal vídeo de evento pedal. Geralmente passamos aqui em Palmares pedalando, né? E gravando sempre quando a gente passa. Deixa eu esperar que o pessoal passar, né? Que aqui é mão dupla. Portanto, é isso aí, ó. Palmares, Pernambuco. Aqui a Avenida José Américo de Miranda. O dia hoje tá bem legal, dia de sol. Vamos por aqui, né? Neste horário aqui são precisamente 10h30 da manhã. Hoje um dia de quinta-feira. Passando aqui, registrando aqui um vídeo mais atual aí no canal, para vocês ficarem bem informados aí, você que é inscrito no canal, sempre acompanhando nosso trabalho aí. Muito obrigado mesmo. E a você que está chegando agora, pedimos que dá uma força aí, se inscreve no canal. É isso aí. Passando aqui em frente ao antigo hospital Santa Rosa, né? Hoje é o Hospital Vale do Una. E é isso aí, o trânsito de Palmares é sempre bem movimentado. Vamos que vamos. Hoje passando aqui
Palmares. Algumas lojas aí de material de construção. Oficina aí, ó. Mais à frente ali tem Casa do Óleo. O comércio de Palmares é bastante grande. Vamos passar pelo centro, vamos mostrar todo o movimento aqui na cidade de Palmares. Hoje, num dia de quinta-feira. Acompanhe o vídeo aí até o final, que no final iremos colocar a imagem do drone também, do centro da cidade. Mais um vídeo aqui passando em Palmares. À frente aí tá a rodoviária interestadual. Aí o ônibus da Coletivo, né? Geralmente aí Coletivo que circula para várias cidades aqui do interior, né? Cidade aqui da Mata Sul, cidade como Gameleira, Ribeirão, Água Preta, Chechel, Colônia, Leopoldina, Tamandaré, Barreiros, São José da Coroa Grande, é esta linha aí. Aqui tem a giratória. Vamos por aqui. É isso aí, ó. Palmares. Vamos rever aí o vídeo mais atual aqui da cidade de Palmares. Passando aqui agora em frente ao terminal rodoviário interestadual. Bastante ônibus hoje aí, tá bastante movimentado. Tem um vídeo aí também no canal da rodoviária interestadual. Aqui tem a rotatória. E vamos que vamos, pessoal. Hoje é passando aqui na cidade de Palmares, principais avenidas. Vamos passar agora pelo centro. Bora ver toda a movimentação deste dia. Teve muito sol, né? Até tava querendo fechar, mas agora o sol voltou. Vamos por aqui registrando hoje, cidade de Palmares. Bastante enfeitada a rua aí, é de bandeira, né? E já estamos aqui no centro de Palmares. Vamos que vamos. Centro tá 6h29. Mais à frente aqui é a Igreja dos Morros. É isso aí, você está acompanhando aí, ó, todo o comércio de Palmares. Sempre que passamos aqui atualizando aí você aí, seguidor do canal. E aí você está acompanhando aí, ó, bastante lojas abertas aqui, centro de Palmares, comércio aí a todo vapor. Porta aqui da cidade de Palmares é o comércio, hein? Muitas pessoas sabem aí, muitas pessoas vêm aqui. Tem muitas clínicas, né? Muitos consultórios também aqui, lojas. É muita variedade aqui no comércio de Palmares. E hoje aí você está vendo todo o movimento. Gente amiga de Palmares e toda a região, aproveita, aproveita. É isso aí, aqui era o antigo terminal rodoviário, né? Geralmente aqui os ônibus passam, demora em média 2-3 minutos, né? Já vai circulando. Estamos passando aqui, ó, centro de Palmares. Lanchonete Topless do simpático Regis aí, ó, tá funcionando ali a todo vapor. Loja Leis Eletro. Mais à frente ali tem a agência do Bradesco. Já passamos em frente aí a agência do Santander, né? Mais à frente ali a gente vai passar em frente a Caixa Econômica, Banco do Nordeste, Banco Itaú. E também tem a agência aqui do Banco do Brasil. Tem várias agências bancárias aqui em Palmares. Olha aí a Narciso Enxoval aí a todo vapor, com muitas promoções ali, ó, 50, 40 e 30%. Mais à frente aí, ó, inaugurou aí a loja Milena, né? Aí onde funcionou por várias décadas aí a Crédito Imóvel Novo lá, nessa esquina aí, ó, do lado direito. Fechou, né? E agora quem abriu lá foi a Milena ali, ó. Como vocês podem ver a placa ali amarela. É isso aí, pessoal. Você está passando agora aqui, ó, centro de Palmares. Muito movimento aí neste dia. Vamos que vamos. Vamos dar um tour aqui pelas principais avenidas da cidade. Só para atualizar você aí do canal. Hoje é o que? 26 de setembro de 2024. Aqui do lado esquerdo é a Igreja Matriz, né? Vamos por aqui. Confiança aí à frente. Farmácia, Casa do Bolo. Mais à frente ali o Magazine Luiza. Bastante loja aí. Tá muito agitado hoje aqui o centro de Palmares.
muito obrigado a você que está acompanhando aí. Pedimos que deixe o like aí para fortalecer o canal, se inscreve no canal e dá força aí, pessoal. Vamos que vamos. Aqui a Praça Paulo Paranha, do lado esquerdo. Opa, vamos que vamos aqui, o sinal fechou. E seguindo aqui, ó, aqui tem uma loja da Credit Móveis, também tem a loja da Império Móveis. Aqui tem várias clínicas aqui, ó, oculista, né? Colégio Dimensão. Este é o Centro de Palmares. Mais um vídeo aqui para atualizar aí você que está chegando agora. Vamos que vamos. Aqui é o antigo prédio da Telemar, do lado direito. A agência da Caixa aqui, ó, do lado esquerdo. O Mundo do Real. Tem lotérica aqui, ó. Farmácia, Mega 15. Aí. É, Banco do Nordeste, depois Banco Itaú. É o comércio de Palmares, é muito forte o comércio aqui, ó. Muitas lojas, muito movimento. Vamos por aqui. Passando hoje aqui nas principais avenidas de Palmares e atualizando você que está chegando aí no canal. Aqui do lado direito é a subida do cemitério velho, né? Aqui tem um supermercado aí, ó. Acho que tá em reforma, hein? Muitas lojas por aqui. Não, fechou. É, tem um supermercado aqui, fechou, Triunfo, né, fechou. Agora tem outro aí na frente, o Veloso, ó, tá funcionando. Vamos que vamos, passar um pouco ali. Parte aqui já da Sulanca, né, onde é a Feira Livre. Vamos até ali em frente ao antigo regional e vamos mostrar todos os detalhes aí das principais avenidas da cidade de Palmares. Direito é a Sulanca, né? Tem muitas lojas aí, barracas de roupas. E aqui do lado esquerdo é a Feira Livre de Palmares, que funciona todos os sábados, mas funciona aí todos os dias. Opa, esse carro aí. Vamos ver se ele vai encostar aqui. Aqui onde foi realizado o Forró Mare, né? Aqui o pátio de evento aqui do lado direito, inclusive temos vídeos aí no canal. Portanto, é isso aí, pessoal. Passando hoje aqui na cidade de Palmares, aqui, ó, passando pela Sulanca. Vamos até ali à frente mostrar um pouco mais do centro das principais avenidas. Vamos entrar aqui próximo ao INSS, mostrar um pouco aqui da Coab. Vamos entrar aqui à direita. Bairro bem legal aqui, ó. Vamos passar por aqui. Aqui é a agência do INSS. Aqui. Vamos em frente. Você está passando hoje aqui na cidade de Palmares, mostrando aqui. Estamos mostrando aqui as principais avenidas. Aqui é a gerência. Acho que é a GERI aqui, né? À frente aí tem colégio. Deixa eu ver o nome desse colégio. Colégio Estadual. É o Pedro Afonso, Colégio Estadual Pedro Afonso de Medeiros aqui, ó, um colégio bem tradicional aqui na Coab 1. Na frente ali é a igreja católica, a igreja é bastante, tem uma praça bem legal aqui, a igreja é bonita. É isso aí, ó. Aqui tem uma praça. Vamos entrar aqui, pegar ali um pouco. Saudade aí, pai de dia, velho. Mais um vídeo aqui só para atualizar você. Hoje passando aqui na cidade de Palmares. A usina 13 de maio fica ali do lado esquerdo. Eu vou passar lá porque falaram que vai receber cana aí para a usina Santo André. Eu vou ver se tem alguma coisa ali, se dá para atualizar. Vamos por aqui. A gente vai voltar lá e pega e volta a gravar. Calma, aqui que aqui é bem movimentado. Vamos que vamos. Vamos passar ali em torno da usina 13 de maio, né? Mostrar um pouco aí desta avenida aqui, desta rua. E voltamos ali para
A gente continua aí o nosso conteúdo. Mais à frente aí você já está vendo a antiga usina 13 de maio. Vamos ver se tem alguma novidade por ali, se fizeram alguma limpeza. Inclusive tem vídeo aí no canal da usina 13 de maio. Vamos ver se tem alguma coisa aí, se fizeram alguma novidade aí, se tem alguma... De início aí dá pra ver. Vamos por aqui, vamos ver se dá pra ver alguma novidade. Tem alguma limpeza que fizeram aí, pintaram. Ali fazer o retorno. É isso aí, ó. Passando hoje em Palmares, aqui o campo da usina. Vamos ver se a gente vê alguma novidade por ali nas esplanadas, né? Porque tá pra receber cana aí pra levar pra usina Santo André. Uns falam que a usina Santo André vai morrer agora dia 30, outros só dia 20. Mas a expectativa é essa. Vamos fazer aqui o retorno. Passando hoje em Palmares, mostrando um pouco do movimento na cidade. Você está vendo aí todo o movimento aqui, ó. Vamos pegar por aqui. Vou para a usina Serras hoje. Portanto, é isso aí. Você está acompanhando aí todo o movimento hoje na cidade de Palmares, mostrando hoje as principais avenidas. Vamos ver ali se dá pra mostrar alguma coisa dessa esplanada aqui da usina Vitória, né? Antiga usina 13 de maio. Tem alguma novidade? Se o pátio aí da usina tá limpo? É, pelo menos tô vendo alguma movimentação ali pela frente. Pintar aí, ó. Provavelmente é isso aí, pessoal. Ela vai receber cana para usina Santo André. Vai, provavelmente é isso aí mesmo. Estamos passando aqui. Cadê aqui as informações? Bom dia. Só uma informação. Uma informação, tá para receber cana aqui para levar para Santo André mesmo, né? É. Tá certo. Mas a data assim, a previsão é quando a usina vai começar muito. Assim. Ainda estão concentrando para dar uma data de fim. Não tem aquela data certa, né? É, não tem aquela data certa. É. Mas aí já fizeram limpeza aí, já mostraram, já, né? Tá bem legal. Estão esperando aí o pessoal vir para dar um glória na balança. Na balança, tá vendo? É. Mas é isso aí. Importante é isso aí. Já é uma notícia boa para a região, é, não? É verdade. Obrigado aí pela informação, viu? Importante é isso aí, pessoal. Passando aqui na usina 13 de maio. Já pintaram aí, ó. Já estão tudo organizando ali as balanças. E a notícia é essa aí, ó. Vai, tá só esperando a data ok aí pra usina Santo André voltar a moer, né? E aqui receber cana, né? Dos fornecedores aí já fica receber cana aqui e depois transportar tudo pra usina Santo André. Ótima notícia aí pra região. Importante é isso aí, pedimos essas informações aqui. E deu pra ver que tá bem pintada ali as esplanadas, tá tudo bem organizado. Seguindo aqui por Palmares, levando todos os detalhes, mostrando um pouco das principais avenidas. Passando hoje, levando a você todo o movimento na cidade. Vim pegar aqui umas informações aí bem legal, bem interessante, né? Que a usina 13 de maio vai receber cana já para transportar para a usina Santo André. Mais ou menos daqui para lá é uns 36 km perto, né? Vamos que vamos. Vamos continuar o vídeo aqui mostrando hoje Palmares, Pernambuco. Você está acompanhando aí todos os detalhes. Mais um vídeo aqui no canal da cidade de Palmares. E hoje atualizando você aí, aqui passando aqui onde foi realizado aqui o Fórum Mari, né? Aqui no pátio de eventos. Estão desmontando já as estruturas. Portanto, é isso aí. Vamos que vamos. Hoje, cidade de Palmares. Passando aqui pela Sulanca, né? E aqui vamos seguir um pouco, mostrando hoje todos os detalhes aqui da cidade de Palmares. Vamos que vamos.
à esquerda e passar, continuando aqui a nossa gravação. E a rua está interditada. Seguindo aqui, ó, centro de Palmares. Continuando aqui, mostrando mais detalhe aqui. Os de Palmares, Pernambuco. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando aí. Deixa seu comentário aí. Passando hoje em Palmares. Feira, muita cesta básica aqui, ó. Feira livre. Funciona aqui todos os dias, pessoal. Coberta aqui essa área aqui da Feira de Palmares. Portanto, você passando por aqui, vale a pena vir conferir. Comércio de Palmares todo vapor. Seguindo aqui, gravando nosso conteúdo hoje, atualizando você. Cidade de Palmares. Assembleia de Deus, mais à frente ali o Fênix Supermercados. Vamos que vamos, mais um vídeo aqui, vocês sempre acompanhando aí, mais detalhe hoje, o vídeo mais atual da cidade de Palmares. Vamos que vamos. Pelo centro, aqui pela rua da Calçada Alta. Seguindo aqui, você acompanhando aí todos os detalhes aí da cidade de Palmares. Comércio aí, muita gente no comércio. Muito bonito Palmares, Pernambuco, cidade bem desenvolvida aí. Olha aí o comércio, muitas lojas aí. Comércio funcionando a todo vapor aí, ó. Frigorífico, loja de construção, padaria, supermercados. Vamos que vamos. Você vendo aí todo o movimento hoje na cidade de Palmares. Comércio funcionando aí a todo vapor. Lembrando mais uma vez que hoje é 26 de setembro de 2024. Mais à frente aí é Praça Paulo Paranhos. Muitas farmácias, né? Lojas americanas, supermercados. Aqui a praça. Loja de móveis. Seguindo aqui nosso conteúdo, mostrando hoje todos os detalhes aqui de Palmares. Vamos aqui em frente, passar ali em frente à agência do Banco do Brasil, a Igreja Matriz. Seguindo aqui, ó, a Igreja Matriz, a Igreja Católica, aqui é a praça, a praça do táxi, dos taxistas, né? Mais à frente ali, do lado direito, a agência do Banco do Brasil. Aqui, ó, a antiga rodoviária municipal, né? Fizeram até uma reforma aí a todo vapor. Provavelmente, eu não sei se vai funcionar como rodoviária ou vai ser um comércio aí, né? Acho que deve ser um comércio aí para os ambulantes, os comerciantes que funcionava nas calçadas, né? Aí agora vai funcionar aí. Ficou bem organizado. Aqui a agência do Sicoob, né? É isso aí. Oh. Seguindo aqui. Os mototaxistas são meio apressados, hein? É perigoso aqui, meu. Calma. Vamos que vamos. Muito movimento trânsito, como vocês podem ver. Até para você achar uma vaga aqui para estacionar é difícil, hein? Seguindo aqui, ó, sentido bairro Santa Rosa. Vamos que vamos. Mostrando todos os detalhes aqui das principais avenidas de Palmares. Aí a agência dos Correios. Vamos sentido ali. Praça Santa Amaro. Vamos pegar voltando.
Vamos que vamos. Mais na frente ali tem um viaduto, tem uma rola, já passamos por ali. Portanto é isso aí, pessoal. Passando hoje aqui, atualizando mais um vídeo aqui no centro de Palmares. Vamos pegar aqui a esquerda, vamos pegar um retorno ali pra gente passar lá pela Praça Santa Mar. Mais à frente ali à esquerda a gente pega o retorno. De trás, segue o vídeo, é isso aí, ó. Palmares é o palco do momento, mostrando hoje mais detalhe aí as principais avenidas. Vamos por aqui agora. Sai ali em frente à Praça Santa Mar. Portanto, este foi mais um vídeo aqui na cidade de Palmares, mostrando hoje todos os detalhes aqui das principais avenidas. Vamos que vamos. Algumas aqui é a rua das clínicas, né? A policlínica, mais à frente ali tem a clínica Santa Paula. Portanto, vamos por aqui. Tem mais um vídeo aí atualizando hoje as principais avenidas aqui da cidade de Palmares. Já você que está acompanhando aí, muito obrigado. Você ainda que não é inscrito aí no canal, se inscreve, dá uma força aí, pessoal. Mais à frente aqui, ó, Praça Santa Amaro. À direita aí é o bairro, subida, né, para o bairro Santo Antônio. E em breve eu irei fazer um vídeo aqui com mais bairro aqui na cidade de Palmares. Hoje vai ser só aqui pelo centro, mostrando as principais avenidas, né? Passamos ali em frente à antiga usina 13 de maio, né? Pedimos lá umas informações. Aqui é a Praça Santa Mara. Pedimos informações aí que a usina vai receber cana, né? Pra cana dos fornecedores, para levar para a usina Santo André. Uma boa notícia aí para a região. E vamos por aqui, ó. Esta é a Avenida Frei Caneca, sentido centro. Encontrar vaga para estacionar, hein? Difícil. Mas estamos aí registrando mais um vídeo aqui no canal. Vamos finalizar esse vídeo. Vamos pegar umas imagens do alto. Thank you.